Ô, Gota, parece até que você tá do lado da Merlin. King, por favor, para de falar desse jeito. Está errado, eu não estou do lado de nenhuma das partes. Então é como aquela sacerdotisa do caos, ou sei lá quem ela é, disse. Os humanos e os outros clãs nunca vão conseguir se entender. É, deve ser por isso que eu nunca concordei com o King. Fique sabendo que eu não considero você um humano. E cala essa boca. Eu sou um boneco. Não sou uma coisa nem outra. Então, deixem-me dizer isso. No que me diz respeito, seria impossível classificar vocês. Todos são amigos preciosos. Se estivesse aqui com a gente, acho que diria a mesma coisa. É, isso! Escanor também teria sentido a mesma coisa. Verdade. Elizabeth, eu fiz...